Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Bruno Joaquim e ao som da banda Saravá Rock, hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a história do rock da década de 1960. O rock e a década de 1960 nasceram um para o outro, né? A gente tem aí uma história de transformação do comportamento, especialmente da juventude, ao som do rock and roll. Então a década de 60, que é uma década marcada pela transformação, pela convulsão social, né? Pela transformação dos padrões culturais, ela existiu, ela aconteceu ao som do rock. E é essa história que a gente vai contar para vocês, especialmente falando sobre o rock aqui no Brasil. Vamos lá? E não teria uma outra forma da gente começar a contar a história do rock brasileiro, especialmente da década de 1960, que não seja por ele, por Roberto Carlos. Roberto Carlos está para o rock nacional, para a história da música brasileira, como Elvis está para a história do rock dos Estados Unidos. E, obviamente, que a gente tem que começar cantando Roberto Carlos, e a banda Saravá abre agora com Você Não Serve Para Mim, de Roberto Carlos. A década de 1960 é uma década que não acabou.
Isso porque as transformações históricas, culturais, políticas daquele período influenciam até hoje. Em pleno século XXI, a gente consegue perceber conexões entre os processos sociais, históricos e culturais com os acontecimentos dessa década, tanto no campo da cultura, quanto no campo da política, quanto no campo da economia. Um exemplo é o processo histórico de Guerra Fria, que se intensifica nos anos 60. A Guerra Fria ela começa em 1945. Ao final da Segunda Guerra Mundial, as duas grandes potências vencedoras começam a disputar áreas de influência no mundo. De um lado, a União Soviética, uma potência socialista, começa a influenciar significativamente, do ponto de vista militar, do ponto de vista político e também do ponto de vista cultural e econômico, os países do leste europeu e da Ásia. Do outro lado, os Estados Unidos, como a grande potência capitalista do mundo, o primeiro mundo, começa a influenciar diretamente a Europa Ocidental, especialmente por meio do Plano Marshall, através daquele projeto de reconstrução da Europa Ocidental, e também influenciar a América Latina. E aí é que o Brasil entra nessa história, como um país diretamente vinculado e influenciado pelos Estados Unidos nesse período de Guerra Fria. A década de 60 é uma década de intensificação dos processos históricos da Guerra Fria. A gente pode citar, por exemplo, a crise dos mísseis em 1962 como um fato histórico fundamental para compreender esse processo histórico, né, da Guerra Fria e a importância dos anos 60 para tudo isso. Uma das grandes marcas da Jovem Guarda é a tradução de músicas estrangeiras. Isso tem muito a ver com essa relação cultural que o Brasil tinha com as potências capitalistas do mundo, especialmente com os Estados Unidos. A tradução de músicas norte-americanas é uma marca da Jovem Guarda, que rapidamente se popularizavam na televisão, no programa Jovem Guarda, especialmente com Vanderléia, com Roberto e com Erasmo. Você ouve agora a música Pare o Casamento, numa versão da Saravá Rock, ou Stop Wedding, música de Etta James, de 1962. Escuta aí. Por favor, pare agora, Senhor Jesus.
Aqui na América Latina, a década de 1960 ela é marcada principalmente pela influência cultural, política e econômica dos Estados Unidos por aqui. A gente pode citar, por exemplo, o apoio dos Estados Unidos e até mesmo a articulação política dos Estados Unidos em apoio às tantas ditaduras militares que aconteceram por aqui. Esse processo chamado de Operação Condor, um plano dos Estados Unidos para evitar a expansão da União Soviética, a expansão da influência da União Soviética, portanto, a expansão do socialismo na América Latina. Muito preocupado com o que tinha acontecido em Cuba em 1959, com a Revolução Cubana, preocupado que essa revolução socialista se espalhasse por toda a América Latina, esse movimento anti-imperialista se espalhasse por toda a América Latina, os Estados Unidos começam então a promover, a apoiar e a articular golpes militares, golpes ligados a regimes políticos mais autoritários aqui na região, para tentar combater o crescimento de movimentos contestadores, do ponto de vista político, de movimentos socialistas ou de movimentos anti-imperialistas que rejeitavam essa influência dos Estados Unidos por aqui. Uma característica importante da Jovem Guarda são as suas letras. Isso foi alvo de muitas críticas durante a década de 1960. Enquanto o mundo pegava fogo, os compositores, artistas e os tradutores de músicas estrangeiras da Jovem Guarda estavam falando sobre amor, estavam falando sobre carros, estavam falando sobre festas. O que eles estavam contando para a juventude? Que país, que mundo eles estavam retratando? Essa crítica muito contundente é uma marca da década de 1960. Artistas mais intelectualizados da MPB, mais vinculados às universidades, aos movimentos estudantis, criticavam essa cultura de massa, criticavam essa mensagem de um mundo bonito, colorido, cor-de-rosa, que a Jovem Guarda contava. As letras traziam um amor puro de uma forma até bastante infantil. E você vai ouvir isso nessa canção, Devolva-me, uma canção que foi gravada e regravada diversas vezes. Há uma gravação muito famosa, por exemplo, de Adriana Calcanhoto, uma muito famosa de Roberto Carlos, mas você vai ouvir agora uma versão da Saravá. Essa música foi gravada pela primeira vez por Leno e Lilian, e você vai ouvir ela agora com Fabiano e Renata. Vamos lá! Outro resultado do movimento Jovem Guarda é a parceria Roberto
e Erasmo Carlos. É impossível pensar na história do rock, na história da música brasileira, sem lembrar dessa parceria. Muito criticados por não se posicionarem em relação a todas as questões que o Brasil vivia, de polarização, regime militar, censura, Roberto e Erasmo dão uma resposta à altura. Você ouve agora, Quero Que Tudo Vá Para o Inferno, de Roberto Carlos e Erasmo Carlos. Levados por essa influência de tradução de músicas estrangeiras aqui no Brasil, você vai ouvir agora uma música do Renato e seus Blue Caps. Essa que talvez tenha sido a primeira banda de rock a estrelar no Brasil e a fazer um sucesso fenomenal graças à televisão. Você ouve agora a música Negro Gato, da banda que também era conhecida como os Bacaninhas do Rock da Piedade. Escuta aí agora a versão da banda Saravá. Yeah.
Aqui no Brasil, a década de 1960 se inicia em pleno governo JK. Um governo marcado, do ponto de vista econômico, por uma abertura comercial para empresas estrangeiras adentrarem o país, principalmente por meio de um processo de industrialização, que dele decorre também um amplo processo de urbanização. Um Brasil moderno se iniciava com o governo JK, um presidente chamado de presidente Bossa Nova, não só pela onda bossa novista que se constituía no Brasil ainda como uma influência dos anos 50, mas também por esse ar de jovialidade, de juventude, de novidade, o ar de um Brasil moderno que se consolidava. Ao mesmo tempo que isso acontecia, se consolidava também no Brasil um processo de polarização política, que ia resultar num final trágico para a década de 1960. Em 1961, é eleito presidente Jânio Quadros. Um presidente populista, um presidente esteticamente próximo ao povo, um presidente que tinha, entre outras bandeiras, o combate à corrupção, a correção dos erros do Brasil. No entanto, um governo que dura pouco. Depois de alguns meses no poder, Jânio Quadros renuncia e, em 1961, assume o poder João Goulart, o presidente que, 3 anos depois, sofreria o golpe militar. Um presidente alinhado com ideias reformistas, um presidente que tinha uma proposta de transformação social, estrutural do Brasil, por meio de reformas de base, que acabam não se consolidando, porque em 1964 o golpe militar o afasta do poder. Nessa mesma pegada de gravar músicas americanas traduzidas para o português, você vai ouvir agora A Erva Venenosa, uma música gravada pela primeira vez em 1965 pela banda Golden Boys. Mais tarde, essa música veio a fazer muito sucesso já no ano 2000 na voz da Rita Lee. Originalmente, essa música é do grupo vocal The Coasters. Escuta aí agora a versão da Saravá de Erva Venenosa. Yeah.
Em meio a um processo de polarização política, temendo as ações reformistas do governo João Goulart, os militares articulam, com forte apoio dos Estados Unidos, um golpe que depõe esse presidente em 1964. Os Estados Unidos, temerosos que o que aconteceu em Cuba acontecesse também em outros países da América Latina, por meio da Operação Condor, financia, apoia e articula golpes em toda a região. Uruguai, Argentina, Chile e também no Brasil, no ano de 1964. Começava ali a ditadura militar no Brasil. Para muitos especialistas, uma ditadura civil-militar, já que parte da sociedade civil também apoiou o golpe, também apoiava o regime que se instaura a partir daí, um regime autoritário com uma ausência significativa de democracia no país. A partir dali, começam a surgir fortes movimentos de resistência. A polarização política no Brasil se intensifica. Muitos partidos políticos são caçados, muitos artistas são exilados e o processo de radicalização do movimento estudantil, principalmente, vai culminar numa ação ainda mais radical por parte dos militares, o AI-5, Ato Institucional número 5, de 1968, que de uma vez por todas mostra que aquele regime militar seria um período de autoritarismo no Brasil. Uma das grandes e mais importantes marcas da década de 1960, do ponto de vista cultural, são os movimentos de contracultura. A gente pode olhar para o mundo dos anos 60 e entender, a partir especialmente ali dos últimos anos da década, como esse mundo se transformou, mobilizado pela juventude e pelas transformações no padrão de comportamento. A Revolução Sexual, o Movimento Hippie, o Festival de Woodstock em 1969 são marcas desse processo de contestar a ordem, contestar o comportamento e propor uma nova interpretação, uma virada de chave para os padrões da sociedade. Aqui no Brasil, sem dúvida nenhuma, o grande exemplo desse movimento de contracultura na música é o movimento tropicalista, é a Tropicália, liderada por Caetano Veloso e por Gilberto Gil. É uma marca da Tropicália trazer elementos de fora, a guitarra elétrica entra pela primeira vez na música popular brasileira e a gente tem a partir de então artistas brilhantes, Caetano, Gil, Gal, Bethânia, Tom Zé e Os Mutantes. Em homenagem à Tropicália e à história do rock, a influência que a Tropicália tem na história do rock e essa banda que era um dos pilares da Tropicália, chamada Os Mutantes, você ouve agora Saravá, na versão da banda Saravá. Eu tô...
Com o lema Tradição, Família e Propriedade, a ditadura militar se instaura no Brasil e se radicaliza no ano de 1968. Para Zuenir Ventura, o ano que não terminou, nem no Brasil e nem no mundo. O ano de 68 é um ano de uma verdadeira convulsão social. Maio de 68, em Paris, estudantes vão para as ruas para lutar por liberdade. Também é em 1968 a Primavera de Praga, quando na antiga Tchecoslováquia as pessoas, juventude principalmente, vai às ruas contra o autoritarismo. Nos Estados Unidos, o ano de 1968 é um ano de luta por direitos civis, principalmente pelo movimento negro. E aqui no Brasil é o ano de radicalização do movimento estudantil e de movimentos contrários à ditadura militar e às ações autoritárias que se consolidavam ali. E assim, o ano de 1968 vai ser o ano marcado pelo dia 13 de dezembro, o ano da instituição do AI-5, quando a ditadura militar se radicaliza, coloca na clandestinidade a União Nacional dos Estudantes, coloca na clandestinidade uma série de artistas, uma série de movimentos políticos e uma série de partidos políticos também, e isso vai influenciar diretamente o campo cultural. Isso vai influenciar também diretamente o rock brasileiro, que agora já não mais ligado e conectado à Jovem Guarda, começa a ter um ar também de contestação, o mesmo ar que muitos artistas da MPB já apresentavam para o público. Essa nova cara da música brasileira é uma cara de uma música que tenta se desvencilhar da censura, que tenta falar sobre liberdade, que tenta contestar aqueles movimentos autoritários que se consolidavam até então, no Brasil ou no exílio. A música do final de 68 anunciava uma década complicada que começaria a partir de 2 anos. Uma década marcada pelo autoritarismo no Brasil, por um lado, e por outro lado, um movimento de resistência, uma contracultura que contestava a ordem estabelecida, contestava os padrões de comportamento e contestava, portanto, a ditadura. A história do rock e da MPB se confundem na voz de grandes cantoras. A gente traz hoje uma versão de Vapor Barato, música de Wally Salomão, grande poeta, e do compositor Jardes Macalé, interpretada pela banda Saravá e inspirada na versão de Gal Costa. Essa música mais tarde foi fazer muito sucesso com o Rapa, lá no final dos anos 90. Você ouve agora então um clássico da música brasileira, uma poesia na forma de um rock, Vapor Barato. General, cheio de anéis. Eu vou...
No final da década de 1960, a música brasileira já passou por intensas transformações. Os movimentos de contracultura, a influência dos Beatles, começa a deixar a marca na música brasileira como um todo. Lá em Belo Horizonte, Minas Gerais, começa a surgir um movimento fundamental para a história do rock e da música brasileira, o movimento Clube da Esquina. Inspirados melodicamente, harmonicamente nos Beatles, Lô Borges, Milton Nascimento, Beto Guedes e companhia começam a desenvolver uma nova forma de fazer música no Brasil. Desvinculados da televisão, fora do eixo Rio-São Paulo, esses caras começam a revolucionar a forma de cantar, a forma de compor e a forma de pensar um arranjo. E de forma revolucionária também, reconstroem a estrutura da música popular brasileira a partir de então. Você vai ouvir agora Feira Moderna, um clássico do Clube da Esquina, um clássico de Beto Guedes. Essa música traz na sua letra elementos que retratam a sua época. Ela fala, por exemplo, sobre o movimento hippie, a Feira Moderna, a Feira Hippie. Ela traz também uma crítica à censura, ó telefonista, a palavra já morreu. Traz uma crítica ao ufanismo, independência ou morte, descanse em berço forte. Com vocês agora, a Saravá interpretando Feira Moderna. Não tem como falar sobre a história do rock na década de 60 sem falar sobre a influência da música negra. O rock, que tem as suas origens no blues,
norte-americano, portanto na música negra norte-americana, também foi ao longo dos anos 60 fortemente influenciado por ela, tanto do ponto de vista estético, com James Brown sendo a maior referência, quanto do ponto de vista político, na medida em que os anos 60 foram uma década em que o movimento negro ganhou muita força, com Martin Luther King, Malcolm X e os Panteras Negras, por exemplo. Aqui no Brasil, é nos anos 60 que o movimento negro, do ponto de vista político, começa a se organizar, também se posicionando de forma contestadora em relação ao racismo, em relação ao próprio regime militar. Aqui no Brasil, do ponto de vista da cultura, é Tim Maia a nossa grande referência. Em homenagem a esse grande cantor da música popular brasileira, esse grande compositor e essa verdadeira referência da música negra no Brasil, a banda Saravá toca agora Não Vou Ficar, de Tim Maia. A gente está chegando no final da nossa primeira live sobre a história do rock nos anos 60 e a gente espera de coração que vocês tenham curtido, que vocês tenham se divertido com a banda Saravá e que tenham aprendido um pouquinho sobre a história do rock e a história da década de 1960. A gente agora se prepara para apresentar para vocês, na próxima live, a história da década de 70. Uma década fortemente influenciada também pelos movimentos de contracultura, fortemente influenciada pela Guerra Fria, fortemente influenciada pelo processo de urbanização aqui no Brasil, de fortalecimento dos canais de televisão e da cultura de massa, que influencia diretamente a música e também a cultura popular aqui no Brasil.
No rock, a década de 70 é marcada pelo crescimento do rock progressivo, por influências de bandas de rock progressivo como Led Zeppelin, Pink Floyd, Deep Purple, entre outras grandes bandas europeias e norte-americanas. Aqui no Brasil, a década de 70 é marcada pelo milagre econômico. Ela é marcada por um processo de endurecimento da ditadura militar e por uma Guerra Fria um pouco mais distendida em comparação à década de 1960. Para a gente dar um gostinho do que foi os anos 70, a gente apresenta aqui para vocês, nesse momento, duas canções importantíssimas para a década. Uma, Eu Quero Botar Meu Bloco na Rua, de Sérgio Sampaio, um grande clássico que marca também a introdução desse movimento hippie aqui no Brasil, lutando por libertação, querendo tomar as ruas do país para representar a liberdade, o ideal de liberdade presente nesse movimento hippie dentro do contexto da contracultura. E a outra música, Sujeito de Sorte, de Belchior, que se transformou num grande clássico que marca aquela época, também representa essa luta por liberdade. O ano passado eu morri, mas esse ano eu não morro, é uma frase libertadora que representa a resistência contra a ditadura, representa a resistência contra a imposição e o autoritarismo da década de 1970. Para cantar essas duas músicas, junto com a banda Saravá Rock, a gente contou com a participação do Marcel Moai Cantaluz, nosso amigo, compositor e cantor da cidade de Santos. Com vocês, Eu Quero Botar Meu Bloco na Rua, de Sérgio Sampaio, e Sujeito de Sorte, de Belchior, ao som da Saravá e do Marcel. Valeu, até a próxima, pessoal, e muito obrigado. Uma palavrinha aqui, Marcel. Chega aqui. Tomar o teu microfone, mas eu queria apresentar meu amigo Marcel Moai Cantaluz, e eu queria te pedir que você falasse um pouquinho assim da tua trajetória, da tua carreira. Eu já dou um spoiler aqui, que ele é meu grande amigo já de trocentos anos. A gente começou junto, minha primeira banda foi com ele, então é uma grande honra ter aqui com a gente. E vamos embora, vamos gravar essas duas músicas aí. Fala um pouquinho da tua carreira, cara. Bem, falar da carreira é complicado, porque eu não tenho uma carreira musical, eu tenho uma trajetória, né? Já são 34 anos como compositor, né? Assim, agora, viver de música, tocar, não, ainda não, só compondo mesmo. E esses 34 anos já foram mais de 100 canções, né? Mais de 100 canções, e esse ano vai sair. Vai sair algumas aí, para o pessoal ouvir. Vamos lá, vamos tentar. Eu perdi a boca, tira a briga, e eu caí do
tenho culpa, mas que eu dei bobeira. E Durango Kid quase me pegou. Eu quero é voltar, meu corpo na rua brincar. Voltar pra GP, eu quero é voltar, meu corpo na rua xingar. Pra dar e vender, eu quero é voltar, meu corpo na rua xingar. Voltar pra GP, eu quero é voltar, meu corpo na rua xingar. Pra dar e vender, eu... Cheio de batom aqui agora. Pode deixar. Deus é brasileiro e anda do meu lado, e assim eu não posso sofrer no ano passado. Tenho sangrado demais, tenho chorado pra cachorro. Ano passado eu morri, mas esse ano eu não.